Vinícius do que, Vinícius? Vinícius Souza. Vinícius? De Souza. De Souza, quantos anos? 19. Vinícius, você tá envolvido nesses furtos de moto aí, Vinícius? Pois é. Infelizmente, uma crise financeira aí. Por um momento aí, talvez aí o diabo tenha tomado minha cabeça, entendeu? E resultou nisso aí tudo aí, entendeu? Você tomou isso aí aonde, em assalto, essas motos? Foi na região aí mesmo. Você abordou os caras armados ou foi descuido? Negativo, senhor. Não tenho arma, não tenho arma nenhuma. Sou trabalhador. Simplesmente foi o que nem eu te falei. Descuido? Você mexeu as motos, foi um descuido. Você viu a moto parada ali, chegou e mexeu ela e levou? Não foi na lixa. Foi, no caso, ela desceu no ponto morto. Eu não sabia nem ligar ela. Outra foi na ligação direta. Você levar pra onde isso? Na verdade, o que nem eu te falei, como foi uma situação financeira, uma crise, eu não tenho comprador. Eu vendi pra pedestre mesmo, senhor. Qualquer valor, pra pedestre mesmo. Você mora onde, cara? Moro em Araucária mesmo. Você é de Araucária? Sim. E aquelas placas de Colombo ali na moto? Foi que nem eu comentei pro policial, mas no caso eles não acreditam na minha pessoa. Eu vim de moto pela BR, eu peguei aquela placa na rua, na BR jogada e guardei. Só que eu não sabia que ela tava com situação de furto, procedimento de furto, eu não sabia. Sem passagem, cara? Negativo. Tem apelido? Negativo. O que você faz da vida de ofício? Sou trabalhador. Trabalha com o quê? Como segurança. Porteiro. Trabalho no Shopping Água Verde. Trabalhei no Shopping Água Verde. Fui pra trás, saí recentemente. Primeira vez que tá caindo? Primeira vez. E a última também. Alguma coisa que você queira dizer, velho? Só pedir perdão pra minha família aí, que isso vai mudar, vamos regenerar, vou dar a volta por cima, entendeu? Pedir, agradecer o trabalho da polícia, não ter deixado dar sequência nisso, porque mediante essa situação aí, acabou solucionando no meu aprendizado aí, entendeu? Sem dependência química ou não? Negativo, não uso drogas. Beleza. Terça-feira, a apreensão de um cidadão com umas motocicletas roubada e recuperada no centro da cidade de Araucária. Quais são as informações que você pode passar pra gente a respeito dessa situação aí? Positivo, as equipes aí foram informadas aí no início da tarde a respeito de um furto de uma motocicleta em frente aí ao Banco Bradesco. Equipes aí acabaram fazendo buscas aí e encontraram a motocicleta abandonada em um matagal próximo à BR-476. Pouco tempo depois desse furto, ocorreu um outro furto em frente à loja mundial do Celso Campo. E aí a gente tocou a equipe aí apaisando no local do primeiro achado aí. E algum tempo depois aí o elemento acabou retornando na tentativa de recuperar a moto aí. Buscar a moto roubada. Isso. Qual que é o procedimento com essas motos e com o cidadão aí agora? O positivo vai ser encaminhado aí à delegacia civil aí para procedimentos e verificação da outra placa que foi encontrada também. Não tem o paradeiro da outra moto ainda. As duas com alerta de furto, então? As duas com alerta de furto, no dia de hoje. Em Araucária? Em Araucária. Ok, Lívia.